Você sabia que existe uma ave perigosa que pode matar um ser humano? Sim, esta ave existe mesmo e se chama Casuar. Podendo chegar a 1,70 metros de altura, é conhecida como a ave mais perigosa do planeta. Essa reputação não é fruto de exageros ou mitos. Ela se baseia em uma combinação de atributos físicos e um comportamento defensivo que pode se tornar muito agressivo quando se sentir ameaçado. O casuar habita as florestas tropicais do nordeste da Austrália, Papua e Nova Guiné e algumas ilhas vizinhas. O perigo do casuar está na sua capacidade de infligir ferimentos graves com rapidez e precisão. Cada pé do casuar possui 3 dedos, sendo o interno equipado com uma garra curva e afiada que pode atingir até 12,5 centímetros, comparável a um punhal. Essa garra é sua principal arma em ataques defensivos. Com pernas musculosas potentes, o casuar é capaz de desferir chutes frontais e laterais que, combinados com suas garras, podem causar fraturas e até ferimentos fatais.